Das academias de ginástica para o plenário da Assembleia Legislativa do Paraná. A queda de braço entre os donos de academias e profissionais que trabalham como personal trainer virou tema de discussão entre deputados estaduais. Um projeto de lei do deputado Felipe Franceschini garante o direito dos alunos de contratar personal trainer e usar as dependências dos estabelecimentos sem pagar taxas extras. Os valores cobrados variam entre R$15 e R$30 a hora aula. A presença do personal trainer não é um custo extra, não onera a academia em nada. Né? Não tem cabimento agora o personal pagar pela estrutura, pagar luz, água, pagar os funcionários, sendo que o aluno, que é nosso cliente em comum, que é o consumidor, já pagou a mensalidade para usar esse espaço. Nós estamos lá para orientar ele da melhor forma, com segurança, para que ele atinja os seus objetivos, né, que ele busca. E isso vale ressaltar que o personal trainer é um grande fidelizador do aluno para as academias. Já as academias defendem a liberdade de cobrança e justificam. A presença de personagens indiscriminados dentro de uma academia gera custos. E esse aqui é o grande argumento, né? Por exemplo, eu tenho uma academia de natação e eu nadei esses dias com um personal que deu uma aula e ele precisa entrar na piscina, ele precisa tomar banho, ele precisa usar o vestiário, ele precisa usar o armário, ele usa espaços e gera custos. Então, esse custo vai precisar ser pago por alguém, vai subir novamente o valor da academia e aí vai diminuir o número de clientes. Mesmo para o personal vai ser ruim isso, porque ele vai ter menos clientes para ele poder ter a chance de vender os seus serviços. Então nós estamos no mesmo barco, tanto academia quanto personal. A gente precisa aprender a remar para o mesmo lado. Para debater o direito ou não das academias de cobrarem as taxas, a Comissão de Esportes da Assembleia Legislativa promoveu uma audiência pública. O objetivo é ajustar o projeto de lei de forma a regulamentar a cobrança sem que ninguém seja prejudicado. Esse tema gerou bastante discussão já desde a sua apresentação do PL. Na CCJ também esteve uma grande discussão e por isso nós, através da Comissão de Esportes, resolvemos promover essa audiência pública para que nós possamos aqui debater democraticamente, ouvindo os dois lados, o lado dos professores, o lado dos proprietários da academia, e acharmos um denominador comum e que no final não saia nem vitoriosos e perdedores, e sim que saia um projeto que venha a somar e beneficiar os dois lados com pontos positivos para ambos os lados.